Acabou de chegar no cinema mais um filme que é feito pra você que gosta daquele estilo Quem Foi Que Matou? Quem é o criminoso dessa história? E aí vai passando por várias entrevistas, a investigação vai correndo, soltando algumas informações pra você que tá assistindo tentar adivinhar quem é o responsável por tudo aquilo. E aí, né, se você já tiver saturado, você vai dizer, ah, meu Deus, mais um filme desse tipo. Só dessa franquia, né, onde o Kenneth Branagh interpreta o Hercule Poirot, personagem famoso da Agatha Christie, é o terceiro, então já pode estar um pouco desgastado, mas aqui ele traz alguns elementos diferentes, alguns elementos inclusive que eu nunca tinha visto nesse estilo de história. Aqui o Hercule tá de volta, ele tá na verdade aposentado, mas depois que ele recebe o convite de uma amiga para participar de uma sessão espírita, ele se vê novamente em meio a um crime. Ele inicialmente não queria ir, ele disse que tudo aquilo é uma bobagem, que cultos espíritas ou de quaisquer outras manifestações sobrenaturais, é tudo uma grande besteira, uma grande perda de tempo, né? Ele acredita naquilo que é fato, naquilo que ele pode ver. Então ele já vai meio com o nariz torto ali. Só que ele decide dar o braço a torcer e quando o fato mais importante do filme acontece, né? Quando o primeiro homicídio vem à tona, algumas coisas muito estranhas começam a acontecer. Ele começa a ter algumas experiências que ele nunca viveu na vida dele e começa pela primeira vez a se questionar se aquilo de fato tá acontecendo, se o sobrenatural é algo que realmente existe, e ele vai entrando meio que numa espiral, pô, será que eu tô ficando doido? Será que isso tá acontecendo? Será que isso tá afetando nas investigações? Então, essa é a minha primeira vez que um filme desse tipo, do Whodunit, né, traz elementos de terror. E aí você fica se perguntando, porra, mas será que é assustador? Já não gosto muito de filme de terror, esse suspensezinho é o máximo que eu conseguiria atingir. Mas se você tá nessa linha de pensamento, deixa eu lhe acalmar. Os elementos de terror, sim, existem. Eles tentam até colocar aqui um ou dois jumpscares, aqueles sustos que vêm do nada, mas é algo tão fraquinho, sabe? Até nos momentos de susto não tem aquela parada que você conhece na maioria dos filmes de terror, que é aquele som muito alto pra causar o susto mesmo, pra fazer você pular da cadeira. É algo muito bobinho mesmo, que vai ficar ali mais na estética do que na ação. O que, de certo modo, é até bom, porque o filme ele acaba não se perdendo nisso. Porque ele poderia muito bem tentar ser um filme de suspense, de investigação e de terror, como a gente vê alguns exemplos de filmes tentando ser mais de alguma coisa, tentando seguir várias linhas sem conseguir efetivamente ser alguma coisa. Se eu pudesse conceituar, eu diria que é uma característica que diferencia, que tenta mudar um pouco esse estilo pra dar uma renovada, mas que é só isso mesmo, fica na base da parada mais estética, mais atmosférica. E pra construir essa atmosfera de forma efetiva, eu tenho que falar aqui do trabalho de direção, que é muito, muito bem feito. Eu diria que é até mais bem feito que nos dois primeiros. A impressão que dá é que o Kenneth Branagh, ele tá mais maduro no estilo dele contar as coisas, no estilo dele filmar, dele enquadrar a câmera. Por exemplo, a gente vê diversas cenas onde ele tá muito confuso, o Hercule Poirot, os personagens ali na cena estão passando por um momento de confusão onde coisas acontecem e eles não sabem explicar, e a gente percebe que a lente tá bem aberta, é uma lente grande angular. Os personagens ficam restritos a uma pequena parte da tela, e eles são praticamente engolidos por todo o ambiente. E ali o Kenneth Branagh tá dizendo somente através da lente que ele tá usando, olha como o que tá acontecendo é muito maior do que aquilo que os personagens e que você tá assistindo. Olha como existe muito mais coisa além do que aquilo que eles e que você tá vendo. Em outro momento, ele coloca uma câmera que fica posicionada exatamente no mesmo eixo da cabeça do Hercule Poirot, e quando ele vai caminhando, todo se move menos a expressão dele. É exatamente aquelas câmeras de ação estilo GoPro, quando a galera coloca no capacete e a pessoa fica fazendo vários movimentos bruscos, andando daqui pra lá. E no momento em que essa filmagem, em que esse take acontece, você vê os olhos do personagem andando de um lado pro outro, quase que como convidando a gente a sentir a mesma coisa, a mesma confusão, o mesmo sentimento que ele tá tendo de, meu Deus, o que que tá acontecendo aqui? Eu não consigo explicar. Uma pessoa que sempre encontrou explicações lógicas, sempre encontrou argumentos muito bem baseados pra justificar tudo que ele vivia, pela primeira vez, ele tava sentindo que a realidade estava fugindo entre os dedos dele. E como tem muitos elementos de terror, existe aqui uma presença, uma entidade que supostamente está escondida, provocando vários dos efeitos sobrenaturais. Em muitos momentos, os personagens estão conversando, estão avaliando o ambiente para ver o que está acontecendo, e a câmera, ela fica como se fosse escondida atrás de uma estátua ou em qualquer outro objeto que está muito próximo da gente, e o foco nos personagens está lá no fundo. Mais ou menos como se nós, espectadores, assumíssemos o mesmo ponto de vista
do espírito que tá ali, assombrando aquela casa. Mas, ao terminar de assistir esse filme, eu tive um pequeno problema com ele. Porque o que é mais importante nesse estilo de obra? São as interações. É através da conversa, dos diálogos entre o investigador, fazendo perguntas para quem são os suspeitos, que você vai sacando uma piscada ali, uma fala meio suspeita aqui, algo, um comportamento que foge ao padrão. São essas pequenas coisas que a narrativa vai construindo para que a gente também entre nessa vibe de eu vou investigar junto, vou tentar adivinhar antes da revelação final quem é o assassino, quem foi que fez isso. Mas aqui, quando a revelação veio, eu senti como se muitas informações fossem tiradas do nada, como se elas não tivessem sido entregues de maneira suficiente para fazer com que a gente sinta que recebeu aquela recompensa. É mesmo, aconteceu aquilo e... pô, não tinha percebido. Não, eu pelo menos não senti nada disso aqui. E pra mim, nesse estilo de filme, é algo muito prejudicial, que você perde aquela sensação de participação. E isso é algo que tem que ser muito bem dosado, porque, por exemplo, quem não assistiu ainda Morte no Nilo, eu não vou dizer qual é o final, né? Quem é o grande antagonista do segundo filme dessa franquia. Mas pra você que já assistiu, você sabe que no segundo filme eles entregaram demais. Então, a descoberta do criminoso ficou muito fácil. Muito antes do filme terminar, você já sabia que tinha cometido o crime. Dava pra sacar até mesmo as intenções de por que aquele crime foi cometido. Então, ao dirigir uma obra dessa, você tem que saber muito bem o quanto você deve entregar pra que quem tá assistindo, ele tenha a sensação de que ele pegou algumas coisas, por mais que ele não adivinhe no final quem é, mas que ele participou de algumas formas, que ele conseguiu juntar uma peça ali e outra aqui. Porque isso no final vai dar aquela sensação de que, porra, eu cheguei quase lá. Ou então, caso você tenha acertado, um sentimento muito massa. Então, assim, eu sinto que talvez o Kenneth Branagh, ele ainda tá calibrando essa dose do quanto tem que entregar e do quanto tem que segurar. Ele entregou demais no segundo filme, entregou de menos nesse terceiro, e talvez isso no futuro fique na medida certa, mas pra mim, ele ainda não chegou lá. Sobre as interpretações, Kenneth Branagh tá muito bem, ele como o Hercule Poirot, eu sinto que aqui ele tá ainda mais entregue do que nos outros dois filmes. Ele tá realmente vivendo o papel. Eu não sei se porque o clima desse terceiro é muito mais sombrio que os outros, e isso exige que o personagem seja um pouco mais centrado, ele esteja um pouco mais sério, foi que eu tive esse sentimento de que, olha, o Kenneth Branagh realmente tá entregue. Mas o fato é que, filme após filme, é perceptível que ele tem se divertido cada vez mais, que ele tem gostado cada vez mais de viver o papel do Hercule Poirot, do maior investigador do mundo. Agora, sobre os outros papéis, eu dessa vez vou evitar tecer qualquer tipo de comentário, porque se eu falar qualquer coisa, eu posso acabar entregando muito mais do que eu deveria, e esse tipo de spoiler nesse tipo de filme acaba completamente com a experiência. Mas o que eu posso dizer é que tem um ou dois personagens aqui que meio que aparecem do nada e que tem comportamentos muito exagerados. E claramente, né, esses personagens, eles estão ali pra desviar você do foco, pra fazer com que você pare e pense, não são eles, porque tá muito na cara. E aí, nessa tentativa de desvio de foco, faz com que a interpretação desses personagens fique muito forçada. Sabe aquela pessoa que tá numa situação muito tensa e que você diz assim, não, ele não vai fazer isso daqui, porque se ele fizer, a galera vai suspeitar dele. E a pessoa vai e faz. Justamente, acontece isso aqui em uma ou duas vezes, de comportamentos que são completamente fora da realidade, onde uma pessoa que tava ali configurando entre os suspeitos faria, mas que o filme coloca isso pra acontecer, pra fazer com que a galera que não tenha muita paciência de pensar um pouco mais, caia e diz assim, não, foi esse aqui, certeza que foi, e acabou-se. É como se fosse cortina de fumaça, sabe? E, assim, seria muito mais interessante se todos os personagens levassem até o final aquele ar de eu até teria motivos pra fazer, mas eu tenho muito mais motivos pra não fazer. Porque é isso que torna esse tipo de narrativa tão interessante. Você colocar na balança cada peso que é dado e tentar comparar. Porra, isso aqui, de fato, ele não faria, mas você cruza com outro dado e você vai fazendo essas ligações pra tentar chegar numa resposta, pra tentar chegar na elucidação junto com o personagem que faz o papel do investigador. Então, resumindo, apesar de ter esses pontos que não me agradaram muito, é sim um bom filme. É um filme muito melhor do que o segundo. O segundo, meu Deus do céu, é horrível. Morte no Nilo, talvez porque eu não gosto nem um pouco da Gal Gadot, e isso acabou deixando com o ginge do filme. Mas enfim, se você gostou de Morte no Nilo, é impossível que você não goste desse aqui. Com certeza vai lhe agradar. Tecnicamente, é o melhor dos três filmes. Ele traz estilos de filmagens diferentes. Ele usa jogos de câmera de maneiras muito diferentes e que contribuem diretamente para a narrativa e para a construção da atmosfera do filme. E eu
acredito que vale sim o ingresso, eu acredito que vale sim você pagar pra assistir esse filme, principalmente se você for grande fã de romances policiais ou de adaptações desses romances. Mas me conta aí se você já assistiu, se você gostou, o que foi que você achou. Vamos trocar ideia sobre A Noite das Bruxas. Além disso, caso você queira continuar comigo, vou deixar mais dois vídeos aqui pra você assistir. Mas caso você tenha que ir embora, eu espero que você tenha uma semana maravilhosa e tchau!